Oi meninas, oi meninas. Hoje eu tô aqui pra gravar pra vocês minha coleção de slime. Nossa, vamos gravar de novo? Oi meninas, oi meninas. De novo. Hoje eu tô aqui pra gravar pra vocês minha coleção de slime. Então, gente, me desculpem por esse barulho, porque eu estou no corredor. E o corredor é a primeira porta. E ali, depois daquela porta, já é a rua. A minha área já tem a rua. Bom, eu vou gravar minha coleção de slides. Então, gente, deixe seu like, não esqueça de se inscrever no canal, aperte o trio das notificações para não perder nenhum vídeo do canal. Todas as minhas redes sociais vão estar na descrição do vídeo. Então, 3, 2, 1, e aí, quem fala é a Su. Que é isso? Por que eu fui um 3? Então vamos começar com a minha coleção. Gente, esses slimes eu não comprei, porque só vende lá no shopping da Rehap. Então esse shopping fica lá na praia do canal 5. Fica bem longe. Eu moro no morro e a praia fica lá no canal. Tem várias praias, só que a praia o shopping que tem a Rehap é no canal 5, perto da praia. Então não vai dar. Vamos lá, então fui eu que fiz esses slimes tudo hoje. Os slimes estão aqui. Eu fiz 8, só que ainda tem cola pra fazer slime, só que eu não vou fazer. Porque, né, já fiz demais. Então vamos lá. Daqui em cima dá pra fazer mais uma camada. Aqui tá a tampa. Como eu não achei uma tampa pra esse pote, eu fiz a minha própria tampa. Então vamos lá. Na minha tampa tá escrito a dona dos slimes, que sou eu, Suzane, e do lado um coraçãozinho. Aí aqui eu ia escrever coleção, só que não escrevi. Aqui slimes e aqui um slime, que saiu bem feio, parece um coração. Só que ficou assim o slime que eu fiz, né? Ficou assim. E vamos lá. Aqui, depois de tirar essa capa, tem o papelão. Aqui, ó, esse papelão, porque eu não só deixo assim, né, gente, ó. Se eu tenho medo de grudar o papel e assim ficar bem mole, então eu coloco assim no papelão, medi o tamanho certinho, certinho não, né, mais ou menos, coloquei, fiz um tamanho certo pro papelão, só que um pouquinho maior, e fiz essa coisinha aqui pra deixar assim, aí ficou assim. Então vamos lá para o primeiro slime. São 8 slimes que eu fiz. E eu fiz assim em ondas pra separar os slimes. Porque se juntar, gente, tô feiradíssima, né? Então, esse daqui foi o primeiro slime que eu fiz hoje. É esse rosa aqui. Ele é muito fofinho. Eu gosto muito desse rosa. Além deles todos serem quebradiços, eu gosto muito deles. Eles são muito quebradiços, ó. Olha como são quebradiços. Vamos lá, ó. É muito fofo. Ele faz só às vezes o barulhinho de puff, puff. Puff, puff, né? Puff, puff, né? Puff, puff, né? Olha como a pessoa fala, né? Faz barulhinho de puff, puff. Né? É bem incrível. Puff, puff, né? Mas só que não é toda hora que ele faz esse barulhinho. De vez em quando. Quando ele quer fazer barulho, ele faz. E é da cor rosa, porque a cor rosa da canetinha acabou. E ficou assim, um branco com rosa. Aí tá parecendo que é super branco, só que é rosa, tá? Dá pra perceber sim que a cor é rosa, só que ele tá parecendo branco. O segundo slime que eu fiz hoje foi esse marronzinho aqui, ó. Muito fofinho também. Ele é muito quebradiço, ó. Só que às vezes vocês têm que esticar. Deixa aí, Helena. Você tem que esticar devagar. Porque senão ele vai. O que vai acontecer? Ele vai quebrar. Se eu puxar assim com força, ele já quebra. Só que eu gosto muito dele também. Ele é muito legal de brincar. Depois, gente, você não pode deixar eles abertos, que senão o que vai acontecer? Eles vão ressecar e vai ficar uma merda. Igual quando eu fiz 8 slimes e todos se ressecaram e ficaram uma merda.
Gente, eu tenho que acabar esse vídeo antes de 15 minutos, né? O segundo slime que eu fiz hoje foi esse verde. Não foi bem o verde, né, gente? Porque tá tudo fora da ordem. Só que eu lembro mesmo que o primeiro foi esse rosa. Eu lembro. Esse aqui foi o segundo que tá na ordem, né? Mais ou menos. Olha aqui, gente. Ele é muito fofo. Esse aqui é o slime mais escuro que eu consegui fazer, ó. É da cor desse plastiquinho. Eu acabei de fazer um vídeo provando 2 docinhos que a gente nunca provou. Esses 2 docinhos aqui eu vou estar deixando no primeiro link aqui, Na descrição do aqui vídeo. na descrição do vídeo. Isso mesmo. Aqui na descrição do vídeo. Não, segura isso, que então, bora lá. Para o próximo slime. Ah, gente, ele é o mais escuro mesmo, gente. É o mais escuro. Ele também às vezes faz barulhinho de puff-puff. Para de falar essa coisa de puff-puff. Por favor. Tá bom. Ele solta peido. Para de falar. Para de falar. Ele solta peido, gente. Eu não falo assim, solta peido. É isso. Coloca aqui. Vamos para o próximo. Esse daqui é o terceiro mais claro de todos. Esse daqui é um amarelo que brilha no escuro. Por isso que ele é assim clarinho. Porque no escuro ele brilha. É porque aqui não vai estar tão escuro assim, né, gente? E ainda a gente pintou de canetinha. De canetinha. A minha canetinha que brilha no escuro. Olha, gente. Olha aqui. Ela brilha no escuro. Não dá pra ver porque tá claro. Então não dá pra ver. E eu não vou lá pra dentro pra apagar a luz. Pra mostrar pra vocês. Também não vai dar. Vamos para o próximo slime. O próximo slime é esse branco, porque já tinha acabado as cores da minha canetinha. E também tá fora de ordem, né? Então tá bem louco. Tinha acabado a cor da minha canetinha. Aí eu tive que deixar branco mesmo. Olha aqui, gente, ele estica. E aqui ficou o chapeuzinho do soldado. E meu anel de casamento. Mentira. Ele é muito lindo. Ó. Ele faz sim, às vezes, o barulhinho. Ai, tá, Jesus. Não fala puff-puff. Gente. Quase. Vamos para o próximo slime. O próximo slime é esse rosa vermelho. É vermelho, só que tá parecendo rosa. E aí tá parecendo um branco, né? Então ele tem... Rosa com branco. Não, ele tem poderes de se transformar em outra cor, né? Que lindo, maravilhoso. Aqui, aí tá branco, aqui é rosa, só que na verdade é vermelho. Ele também é quebradiço. Vamos para o próximo slime. O próximo slime é esse branco, o maior slime que eu fiz e o que mais estica. Sim, gente, esse é o slime que mais... Não, espera. Que mais estica. Porque você não pode também puxar com força aqui, senão ele quebra. Como eu já falei, ele quebra. Então não pode ficar puxando muito, que ele quebra super rápido. E ele também peida. Tá vendo? Ele peidou bem... Ele peidou bem baixinho, foi assim. Nem vocês escutaram o que eu falei, né? Ele peidou assim, ó. Não assim, né? Foi assim. Foi bem baixinho. Daqui a pouco eu volto. Pronto, a moto já passou, amém. Ó, gente, ela é a maior slime que eu fiz. Ela já tá toda suja. Olha aqui. Ela é muito legal. Gente, vai dar 15 minutos daqui a pouco que eu tô morta, frita, cozinha. Então vamos para o próximo slime. Depois eu deixo você brincar, espera. Esse daqui foi o mais... que ficou com mais molhado. Esse daqui é o mais molhado. Esse daqui que devia ter ficado mais molhado, porque esse daqui foi o último slime que eu fiz.
E eu vou fazer mais slimes. Olha aqui que incrível, gente, ó. Por que não fazer tudo branco? Que não. Eu... Mais e mais e mais e mais e mais e mais slimes. Gente, e eu nunca bato nessa coisinha maravilhosa da minha irmã. Por que eu tô falando isso, né? Olha aquela pessoa de louca. Porque eu tô falando que nunca bate na irmã. Uhum. Nossa, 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 nossa. A Leandra puxa a orelha da Diná. Quando a Diná tá com o negócio, a Leandra puxa a orelha dela. Por que eu tô falando que eu nunca bati nela, sendo que o assunto é slime, não é Helena? Sendo que o assunto é slime, eu tô falando da Helena. Jesus. Daqui a pouco eu volto. Pingou na Helena. Ainda bem que não pingou em mim. Gente, ó, é o branco, ele é maravilhoso. Ele estica muito bem. Olha aqui. Você tem que esticar Eu não quero em vocês. A gente já colocou glitter, não foi? Nos meus slimes antigos eu já coloquei glitter, só que eu tive que jogar fora os slimes antigos. Olha aqui como ele estica. Por que eu tive que jogar fora os slimes antigos? Por que você teve que jogar fora os slimes antigos? Porque eles ficaram tudo duros, Suzane. E secou. Ressecou, ressecou. Vamos lá na tua casa hoje. Ops. Ó, gente. A Lê tá dormindo? Não, isso. Tá? É. Tá? Ó, gente. Maior sacrifício para minhas mãos brinquedos. Por que você não chamou a gente pra... Por que você não falou? Fica aqui pra ajudar a gente a arrumar os brinquedos. Ai, Jesus. Tu arrumou aqueles brinquedos do quartinho? Não. Sabia que tu não ia arrumar. Uma preguiça. Ó, gente, eu vou comer, ó. Muito bom, tem gostinho de shampoo. Tem cheiro de shampoo. Eu não coloquei na boca, gente, ó. Assim, ó, você coloca assim, ó. E não encosta as bocas, ó. Fazer uma mágica. Vou colocar aqui Já sei com essa mágica. e vai sair aqui. Viu, gente? Ui! Eita, caraca. Tadinha, Ela é branca e tá sujando. Vou fazer de novo. Agora eu vou fazer com o outro braço, ó. A gente vai colocar a slime no pescoço. No pescoço mesmo. E vai aparecer bem aqui. Lembra aquele truque que você fez? Qual? Da garrafa? Aí tu... É, Eu gente. caí direitinho. Gente, ó. Eu vou colocar pela orelha e vai sair pela outra orelha. Vocês precisam ir? Agora eu vou fazer outro truque da boca. A gente coloca aqui na testa. Faz assim com a mão, gente. Ó. Vai derretendo ela e vai passando por toda a boca. Bom. Quer fazer esse truque? Suzana, você não. Ó, daí. Eu sei como é que tu fez. Ó, com a caixinha na mão. Tá, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Super beijo a todos. Tchau.